Boas, malta, estamos aqui para fazer mais uma que espero hoje javalis. Ontem estava aqui a passear aqui por a reserva e encontrei um javali. Era um nível 5 média, o que seja, pode ser um bom troféu. E eles estavam num comedouro aqui. Eles vão lá comer das 3 da manhã às 6. Então vamos fazer uma espera noturna. Vamos a balada aqui às 4 da manhã. Mas antes disso, vamos lá ver um bom sítio para meter a nossa plataforma de árvore. E vamos ver se os javalis vão vir. Vou meter também o atrativo. Bem, vou estar aí de mota. O sítio é aqui. Vou marcar aqui um ponto. Eles estavam aqui por esta zona. Tenho que ainda ver bem onde é que eles estavam a comer. Parecia-me ser um bom porco. Bem, malta, já cheguei aqui. Eles acho que não estavam por aqui. Estavam mais para este lado, por aqui. Acho que eles estavam mais para aqui a comer. Tem pegadas de javali. Temos aqui um porco grande. Umas pegadas de porco grande. Provavelmente são aqui os porcos. Vamos seguir estas pegadas e ver se encontramos o sítio onde eles estavam a comer. Então não encontrei aqui o local onde eles estavam a comer, mas temos aqui as pegadas deles. Eles parece que vêm naquela direção, por isso vou estar a meter a plataforma onde. Se calhar ali em cima era um bom sítio que dá para ver para todos os lados. Vamos ver se conseguimos meter em algum lado. Também se não conseguimos meter esta, a da árvore, tenho aqui a barraca para meter no chão. Mas bem, já que não conseguimos meter esta árvore, vamos meter esta. O efeito vai ser o mesmo, só que esta é no chão. Pronto, vamos meter esta aqui assim, ver se fica boa. Acho que sim, esta temos visão para todos os lados. Acho que aqui é um bom sítio também. Porque eles estavam a passar aqui por a frente. Então a gente vai apanhá-los mesmo na passagem. Bem, já temos a estrutura montada. Agora vamos até casa. E às 2:30 viemos para cá. Para caçarmos então os javalis. Vamos ter aqui o atrativo. Pronto. E bem, vou até à moto e vamos até casa dormir um pouco, que é para as 2 da manhã estarmos de pé. Bem, malta, já cheguei aqui a casa, agora vou dormir até às 2:30 da manhã. Bem, já são 2:30 da manhã, já acordamos. Vamos até ao nosso local, porque às 3 da manhã é a hora que eles passam, vamos chegar um bocadinho mais cedo. Eu vou a pé, que é para não estar a fazer barulho com a moto. Isto também é aqui perto. Vou já ir equipando aqui as minhas armas. Então vamos usar a 30-06, munição de ponta de polímero, porque é mais eficaz a curtas distâncias. E vamos usar a mira noturna. Temos o cheiro. E vou meter aqui os binóculos de visão noturna também. E temos tudo. Bem, agora vamos andando para lá. Quando eu estiver lá a chegar, eu já volto. Bem, malta, já estou aqui a chegar à nossa estrutura de caça. Já estamos cá. E bem, agora é aguardar que eles venham. Bem, são 2:54. O que eu reparei é que o vento agora não está favorável para nós. Vamos ver se o vento se muda. Ou então temos que mudar de local. Bem, malta, vamos ter que continuar aqui. Não temos muitas opções. Também não podemos andar mudando agora porque faz muito barulho. Estar a desarmar aqui a barraca e armar faz muito barulho. E os porcos podem já estar a entrar aqui. E vamos acabar por espantá-los. São 13 e 12. Bem, malta, são 13 e 27 da manhã. Já tivemos aqui o primeiro chamado de javali. Ainda estão bem longe, mas estão a vir para cá. Que é bom sinal. Não demora tão por cá. Vamos aguardar e ver se eles aparecem. E se temos aqui o javali que procuramos, que é um nível 5 média. Se calhar é um possível diamante. Vamos aguardar e ver se eles aparecem. Olha, chamaram de novo.
Estão entre 120 metros e 170 metros daqui. Estão aqui na frente. O nosso vento não está muito bom. Vou ter que tentar um tiro mais longe. Acho que eles me perceberam. Vamos aguardar a ver se eles voltam de novo. Não sei se foi por o vento. O vento agora também se mudou um pouco. Eu estava mais para este lado. O javali acabou por chamar outra vez. É porque não foi para muito longe. Em fuga outra vez. Eles estão a perceber aqui a minha presença por causa do vento. Eu vou sair da barraca. Vou sair aqui da barraca e vou tentar ir aqui para o lado. Temos um porco aqui. Está alerta, é uma fêmea. Só vejo este porco, não vejo mais porco nenhum. Bem, malta, esta noite tivemos o chamado do macho, mas ele não quis entrar no observador. Também deve-nos ter pressentido por o vento. Vou até casa, vou descansar e na próxima noite nós voltamos. Vamos ver se temos mais sorte. Agora também já sei mais ou menos a zona de onde eles vêm. E vamos ter mais atenção ao vento, porque o vento estragou um pouco a nossa caçada. Acabamos só por avistar uma fêmea. Provavelmente aquela fêmea era do grupo do navalheiro que nós tínhamos visto. Bem, malta, acordei aqui às 10h39. Vamos lá outra vez. Bem, malta, já estamos aqui na zona. Esta noite vamos estar a caçar aqui de cima. Vamos ver se dá para ver bem. Temos aqui uma boa visão do local. Está aqui para as costas. Se eles vierem aqui de trás. Bem, agora vou até casa. Vamos descansar até às 2 da manhã. E depois voltamos outra vez. Vou estar a descansar aqui até às 2h30. Vamos outra vez para o local. Vamos a pé de novo, para não estar a fazer barulho. Bem, malta, vou já estar a meter aqui o redutor de cheiro. Já estou a chegar aqui. Vou estar a meter aqui também o cheiro, o atrativo. E vamos lá para o nosso tripé. Já estou cá em cima. Agora é só aguardar que os porcos venham. Se eles vierem deste lado, o vento está bom para nós. Espero que eles venham deste lado. Se eles vierem daqui, o vento também está bom para nós. Se eles vierem daqui, é que o vento já está muito mal para nós. Falta 3 minutos para as 3 da manhã. Eles costumam vir aqui às 3 da manhã, por isso vamos aguardar mais um pouco. Bem, neste momento são 3h18. Chamou aqui o primeiro porco. Era uma fêmea, vamos ver se este grupo é o que tem um navalheiro. Por norma eles vêm sempre em último. Vamos aguardar aqui mais um pouco. Parece que já vi aqui um porco. É um macho. Mas não o macho que estamos à procura. Este é o nível 3, o outro é o nível 5. Não é este que procuramos. Aparentemente ele está calmo. Temos aqui outro. Isto é uma fêmea.
Aquele sim é o porco que nós procuramos. Este aqui é o navalheiro que eu estava a falar. É este porco. É um possível diamante. Vou-lhe atirar. Ficou logo ao primeiro tiro. Temos aqui outro porco. Ficou também. Vamos recolher e ver se é o nosso navalheiro, o nosso possível diamante. Vamos então confirmar o nosso troféu. É um diamante. Um belo porco. Deu 146 pontos. Vamos estar a taxidermizar para a nossa sala de troféus. Belo porco. Foi a uma distância de 17 metros e o tiro acertou os dois pulmões. Foi um bom tiro. Caiu logo. Confirmamos já que o porco. Vamos confirmar este aqui também. Este o tiro acertou no cérebro, pescoço, pulmão, furou tudo. Mas este também não era muito importante, este porco. Vamos também aceitar este. Agora vamos até a casa e vamos estar a meter o porco na parede. Bem, malta, já estou aqui a chegar à casa. Vou dormir, descansar um pouco. São 3h55 da manhã. Vamos descansar um pouco e depois de manhã vamos colocar o nosso porco lá na minha casa de troféus. Bem, malta, descansei aqui até às 10 horas, já é de dia. Vamos até à nossa casa de troféus. Bem, malta, já estou aqui na minha casa de troféus. Vamos meter aqui o porco. Temos aqui o nosso navalheiro. Vou tentar alterar aqui a pose. Acho que fica melhor normal. Vai ficar mesmo assim normal. Já temos aqui o nosso porco. Um belo porco. Tem umas belas navalhas. Tirar uma foto. Já tirei aqui uma foto. Bem, malta, espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado por assistirem. Quem quiser entrar no Discord tem o link na descrição. Espero que tenham gostado do vídeo e até à próxima.